E aí galera, tô aqui no correio. Já passamos no hospital pra minha mãe pegar mais 5 dias de atestado. Daí agora estamos aqui no correio e ela vai postar um negócio pra uma tia minha lá de Campinas. Depois tem que passar a pegar água. Beninho tá aqui. É Beninho. Beno. E depois casinha e jogatina. Ligaram uma empresa, uma agência de modelo tal pra mim. E falaram pra ir fazer o teste amanhã às 2h45. Provavelmente vai ser aqueles testes tipo, compra um book nosso, faz um book aí e a gente vê. Se for isso, vou falar, não tenho dinheiro pra isso. Mas é isso. Não vou deixar essa galera tirar dinheiro, tá ligado? Que cortou. Tirar dinheiro que eu não tenho. Ai, tá quente, hein? Isso tá bem quente. Achei que hoje eu ia chegar, né, da academia, limpar o aquário e jogar, mas aparentemente não, né? Vou ter que almoçar ainda, na real. Só passar no BK, comprar alguma coisa. Estamos aqui no BK agora. Vou pegar um duplo bacon e um Whopper Junior Barbecue. Será que pega batata? Acho que não compensa daí a batata, né? Mas tá calor. Jesus amado. Né, Beninho? Eu fiz uma curva, o Beninho levou um rola, bicho. Foi para do outro lado do carro, ele tava aqui atrás de mim, foi para lá do outro lado. Né, Nenê? Né? Epa, andou. Cara, eu falo que meu cachorro ronca. Quer ver? De novo, só porque eu falei ele parou. Parou. Vou voltar. Acordou? Desculpa. Tô assistindo o vídeo aqui. Tô assistindo O Abrigo. Bem da hora o filme. Tô assistindo com o Vitor Cebola. E acho que tá acabando na real. Falta 20 minutos. E isso aí. Agora eu vou renderizar isso aqui depois de dormir. Então, galera, eu vou ficar por aqui. Valeu, falou.